Então, minha gente, meu companheiro, vou fazer uma declamação aqui. Vou contar uma história de um cidadão que era jogador de baralho. E ele toda noite ia jogar no baralho, no cassino, jogava, né? Então, ele era muito religioso, não perdia uma missa. Então, um dia ele foi jogar e foi com o companheiro dele. E o companheiro dele gostava de tomar uma, vou mudar a história. Gostava de tomar uma. Aí ficaram dois jogando. Aí quando viu, amanheceu, tá na hora da missa. Aí ele falou, puta merda, eu preciso na missa, como é que faz? E tava longe da casa dele e passava perto da igreja, né? Ele falou assim, como é que eu vou fazer? Ah, eu vou fazer do baralho um livro de reza. Aí foi pro companheiro, e ele não conhecia a hora, essas coisas, né? Aí passou na igreja, sempre tem o relógio, assim, né? O companheiro, ele tava pendendo. Ele falou, você vai pra casa e eu fico aqui. Ele falou, vai na igreja pra mim que hora que é o relógio. Aí falou, mas que dê a igreja. Olha o relógio lá, mas ele não tava vendo nem a igreja. Onde tá a igreja? Ah, falou, a igreja tá ali. Ah, então você vai pra casa, vai dormir e eu vou na missa, tá na hora da missa, eu vou fazer do baralho um livro de reza. Então a história começa assim, é jogador de baralho interpretando jogador na igreja. Então começa assim, um domingo eu fui na igreja, cumpri minha obrigação, por eu não ter um livro de reza, levei um baralho na mão. Eu estava dentro da igreja com meu baralho levado. Eu não vi perto de mim, tinha um sargento ajoelhado. Dali a pouco ele saiu, foi da parte do delegado. Diz na igreja tem um homem fazendo um grande pecado. Eu estava ali com meu baralho, dançando o baralho, rasando no coração, lembrando de Jesus Cristo, que todo me dá o perdão. Eu estava com meu baralho levado, quando eu vim na igreja, entrou dois soldados, entrou e me disse logo, seu moço, o senhor está intimado, seu doutor mandou chamar para ser interrogado. Então na rua que eu passava, o povo todo me olhando, não sabia o crime que eu tinha, num baralho levando. Assim que eu fui chegando, na presença do doutor, aí ele foi me interrogando, chamando eu de pecador. Me perguntou, seu moço, na igreja é lugar de jogador? E eu fui responder para ele, seu doutor, meu pensamento tá num falho. Eu fui na igreja rezar para Deus, para diminuir meu trabalho. Por eu não ter dinheiro para comprar um livro de reza, então eu levei na mão um baralho. Seu doutor, eu vou fazer a explicação. Depois de eu bem explicado, o senhor vai me dar razão. Verá que em todos os baralhos tem sincera devoção. Pois quando eu pego no ais, tenho a pinta somente. Me lembro que existe um só Deus onipotente. Quando chamamos por ele, é certo que está presente. Quando eu pego num dois, com gosto eu me lembro eu. Me lembro das duas tábuas de pedra que o Criador escreveu. Quando na sarça ardente, um Moisés apareceu. Quando eu pego num três, rezo com sinceridade. Me lembro das três pessoas da Santíssima Trindade, que é o Pai, Filho e Espírito Santo. Há só um Deus de verdade. Quando eu pego num quatro, quatro de paus e cruzado, me lembro dos quatro cravos que Jesus foi cravejado. Ele foi preso sem dever crime e morreu sem dever pecado. O cinco me faz lembrar aquele dia de dor, das cinco chagas doídas que sofreu nosso Senhor. Ele derramou seu sangue tudo para salvar nós que somos pecadores. Quando eu pego num seis, me veio a recordação dos seis dias da semana na obra da criação. Em seis dias deu seis tudo, sem nada pôr a mão. O sete me lembra a hora, hora triste e amargurada, dos sete passos de Cristo, da sua paixão sagrada. Com sete espadas de dor, a mãe de Deus foi cravada. Quando eu pego no oito, doutor,
que oito pinta contém. Eu me lembro que não deve a gente se ama falso a ninguém. Quem ama falso nos outros, o perdão no céu não tem. Quando eu pego no nove, me lembro com emoção dos nove meses de todos da Virgem da Encarnação e Jesus sofreu no ventre da Virgem da Conceição. Quando eu pego num dez, não posso mais esquecer os dez mandamentos ficaram que é para os homens se reger. Quem cumpre os seus juramentos não tem sua arma a perder. Quando eu pego na dama, aí eu me lembro da Virgem Maria. De certo não fosse ela, ai de nós que seria. Ela é a mãe de Deus, de todo e dos pecadores na agonia. Quando eu pego no reis, me vem logo na memória. Me lembro de Jesus Cristo, que é o divino rei da glória. Ele não precisou da força para alcançar a vitória. Foi assim, seu delegado. Eu fui na igreja rezar. Agora estou às suas ordens. Faça de mim o que você desejar. Me ponha ou na cadeia, ou me deixe retirar. O delegado pensou. Aí viu que eu tinha razão. Aí começou a me perguntar. Por que razão você deixava o valete sem contar? Nossa, delegado, o valete é carta ruim. Eu nunca vi tão ruim assim. Pois quando eu compro um baralho, o valete já dou fim. Porque parece o sargento e veio da parte de mim. E foi assim. Maravilha, ficou lindo. Lembrando agora vou fazer a outra do... A história da José e Maria. Eu fiz lá também, mas acho que eu pulei algum. Tá bom. Bom, eu vou contar para vocês a história de um casal de criança, José e Maria. Eles cresceram juntinho, desde pequeno, um gostava do outro. Tinha amizade, depois virou amor. Então, ela completou 12 anos, os dois, aí resolveram namorar e ficaram apaixonados. Então, assim começa a história. Na idade de 12 anos, José e Maria se amavam, mas José, o pai da moça, com aquilo não concordava. Na carta que ela escrevia, com a fraqueza ela contava: José, é melhor nós dois fugir? Outro jeito não encontrava. Aí combinaram de encontrar na mata do Trombador. Maria saiu de casa, a má sorte acompanhou. Lá na volta do caminho, uma onça lhe pegou. Só o seu xalinho branco no lugar ali ficou. Aí José chegou, conheceu Charles, pela mata foi entrando. E a trança dos teus cabelos na picada foi achando. Chegou na beira do rio, do outro lado foi nadando. Numa gruta de pedra, a onça estava esperando. José viu Maria morta, dentro da gruta pulou, puxou depressa o revólver. O danado essa hora ele negou. Aí, com seu punhal, com a fera ele lutou. Três corpos ali sem vida, dentro daquela gruta ficou. Aí chegou os caçadores, José ainda pôde falar: vocês avisam minha família, eu não posso mais voltar. Nós não casemos aqui na terra, lá no céu nós vamos morar. Estão vivendo até hoje, juntinho.